canal Amor por Calopsita. Não esqueça de curtir, compartilhar em suas redes sociais. Bom, eles estão gritando assim, gente, porque eu separei esses dois para vocês verem. Ele estava aqui no meu ombro, mas ele já saiu. Tá? Que ele não é tão mansinho assim, que é o Neymar. Ele nasceu, ele é filhote do... Deixa eu abrir aqui, gente, para os outros saírem. Ele é filhote da Penélope com Chive, né? E ele é um reverso, tá vendo? Ele é branquinho, com as manchinhas cinza. Ele nasceu no dia 21 de abril de 2018, né? Filhote do Chive com a Penélope. Para vocês que viram o último vídeo, desculpa, tá um pouco ausente, que a vida tá um pouco corrida, eu não tô postando direito os vídeos, mas vou ver se consigo postar para vocês, eu faço uma série e vou postando os outros. Bom, agora eu vou pegar para vocês, vou tentar pegar aqui, vou pausar rapidinho, vou pegar o Pikachu para vocês verem. Gente, esse aqui é o Pikachu, tá? Ele não quer ficar, ele tá aqui, ele tá querendo a turma dele, eu vou filmar aqui. Tá vendo? Ele também tem os manchinhos, é um reverso também, filhote da Penélope Chive. Ele nasceu no dia 19 de abril de 2018. Que isso, Pikachu? Aqui também. E esse aqui, o Neymar. Olha que lindo. Uma calopsita, cara branca, reverso. Olha que lindo. Ele não é lindo, gente? É que eles estão gritando ao invés de cantar, mas o canto deles é bonito. Né? Porque os outros não saíram da gaiola. É por isso que eles estão gritando assim, tão agitados. Estão chamando os outros, ainda não saíram. Ih! Bom, agora eu vou colocar como estamos em época de Natal. Vou fazer um vídeo surpresa pra vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado de conhecer eles dois, né? Que é o Chive. O Chive não, desculpa, o branquinho. É o Neymar, filhote do Chive Capenel. E o amarelinho, ao reverso, também filhote do Chive Capenel. Que nasceram em 2018. O Neymar, no dia 21 de abril de 2018. E o Pikachu foi dia 19 de abril de 2018, né? E não é bem lindo? Vocês gostaram, gente? Coloca aí, curte, comenta, compartilha. Daqui a pouco eles vão estar saindo, que eu abri a gaiola agora. Aí tem uns que demoram mais pra sair. Eu vou colocar alguns na árvore de Natal. Ai, tem um puxando meu cabelo. Esse aqui é o Horus. Vou fazer vídeo com ele também. Tá bom, pessoal? Até a próxima. Não esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no meu canal, tá?